se foi, se embora e a vergonha no Congresso. Já não mora esperança no Brasil. Só piora porque sei que a falsidade lá vigora. O deputado já começa aproveitando, mete a mão, vai desviando e não para de roubar. Dinheiro do hospital vai pra boiada, pra amante um novo carro que o Juninho vai comprar. Moralidade foi-se embora e a maldade no Congresso. É lá que mora e é por isso que o nosso só se explora, porque sei que a pilantragem lá vigora. O deputado fala errado e à toa, se fingindo de inocente e começa a enrolar. E o coitado que votou nessa pessoa lembra o voto que vergonha 4 anos pra durar. Seriedade foi-se embora, picareta virou dono. E no agora o povo inteiro já percebe a ilusão de que a política em Brasília é enganação. Daqui a pouco é eleição e lá vem eles com sorriso, abraço e beijo com meu voto conquistar. Eu mando a merda, não sou burro de Palermo. Ninguém mais me passa a perna, eu vou botar pra quebrar. Renovação, vamos embora, que a limpeza do Congresso não demora, não sou trouxa, tô cansado. Vou à porra porque sei que a falsidade não vigora. VTV, o canal é você.